Os processos de Moscou foram os julgamentos forjados dos principais líderes da Revolução de Outubro. Em 1936, Trotsky publicou A Revolução Traída, um livro importantíssimo que analisa as contradições e a degeneração do Estado Soviético. Mas em 1935, o 7º Congresso da Internacional Comunista, sob a direção de Stalin, adotou uma orientação onde todos os partidos comunistas deveriam constituir frentes populares. Trotsky deu uma enorme importância à luta revolucionária na Espanha. Escreveu numerosos artigos e declarações que foram reunidos depois no livro intitulado A Revolução Espanhola. Trotsky passou a denunciar a coação sofrida pela arte e pela cultura soviéticas sob a ditadura de Stalin.